colores de la selección de Haití. Están como locales hoy. Sí, sí, se ven más. Están más como locales, sí, bueno. Nova Zelândia indo para sua terceira Copa do Mundo. A estreia que vive problemas sérios, problemas de violência, gangues armadas do acanhado, né? Cerca de 20 mil torcedores, lugares, e a bola está rolando. Começam as emoções de Haiti. E dispara. Vem o Haiti. Tocou na direita, passou da bola. Casimiro tocou, o zagueiro se enrola, tirou a defesa. Volta pelo lado direito. Passou para tentar o cruzamento. Chris Wood. A abertura é na canhota. Pode pintar o cruzamento do Singh. Levantou. Mas não consegue levar perigo nesses primeiros 10 minutos aí não, Dandan. Bola esticada, velocidade pelo lado esquerdo do Kaká. Tenta chegar, não consegue. Em Haiti, pela esquerda, vai para dentro, pedalou, tocou, arrumou, vem chute pro gol, canhotinha na saída do goleiro lá dentro! Gol do Haiti! Providence! Jogadinha pela canhota! Explode o estádio, jogada maneira, e na saída do goleiro ele bate de canhota, fundo do gol. O Haiti faz 1-0 na Nova Zelândia. Providence é fera, tá com a galera, joga a bola pra rede. Pro Kaká pelo lado esquerdo, volta pra ele. Ele pega, gira, roda, ergue a cabeça, o passe é rasteiro, o passe é bom, um chute pra fora. Stamenit já pinta na canhota pro Randall. Vai pra fora. Bico da grande área pela esquerda, cruzamento. Subiu pra Cid, largou. Mão fofa e depois ele pega na bike do Chris Wood. Primeiro vacilou o goleirão, foi com a mão fofa. Depois pega uma bicicleta do artilheiro Chris Wood. Evita o gol de empate da Nova Zelândia. Chris Wood presente. Que bolão, hein? Nossa senhora, o goleiro saiu. Leva o chapéu. Não completou, tá pedindo falta. De novo pro Payne pelo lado direito. Cruzamento. Vai passando por todo mundo. Arrisca ali uma bola pro miolo na entrada da grande área. Bateu Randall. Subiu, foi embora pela linha de fundo. Tiro de meta Haiti. E com bola parada principalmente, né? Tem jogadores altos, jogadores que aproveitam bem essa bola aérea. Já ronda mais o gol. Chris Wood bateu prensado, ela... O juiz mandou seguir, hein? O juizão tá nem aí, amigo. Ó. Mas o cara também tá inteirinho, já levantou. Tá valendo tudo. Aí o Arcos levou na direita, cruzamento. Ela vem esquisita. A Zelândia tem a base na Inglaterra. São 8 Olha jogadores. aí, chegou o Randall. Segurou, rodou, tocou pro clima de Copa na tela do Sport TV. Ela vem centrado, desvio de cabeça. Tapinha do Placid jogando para escanteio. Tá trabalhando, hein? Bolão do Simão. Botou no chão, encara no marcador. O passe de canhota, pintou o gol em cima. Kaká segura. Toca de novo na divisória. Que bolão, hein? Pro Chris Wood. Vai chegar primeiro. O Placid botou a bola. Correu pra bola. Just, ela vem fechada. É escanteio. Nova. Ela vem rasteirinha. Chegando no Singh. Toque de cabeça do Bindon pra área, pro miolo. Bem na seleção de Camarões. Que estileira, hein? Beasley. Aí o Sebastião Ninhé. Fica mais atrás o time da Nova Zelândia. Saindo pro jogo. Vai terminar o primeiro tempo. O árbitro prometeu até 48. Placid pegou. Vai passar ali o Providence. Toca mais atrás pro Simão. Vai daí, meu garoto. Um balaço. Pegou o goleiro. Largou. Isso aí deu mais peso ao Haiti, né? Deu um peso que o Haiti não tinha.
que vem de novo, dentro da área, o chute travado, sai do gol. Bola rolando, segundo tempo em andamento, vamos juntos. Saída do Singh com a número 10, McCoat com a número 20. Bola na frente, vem Haiti na cara do gol lá dentro. Gol! Joseph! Sangue frio, hein? Sangue frio! Na cara do goleiro. Falou, vou dar um totozinho aqui, ó. Vou bater de boa, rasteirinho. E o goleiro nem ventinho sentiu. É o segundo do Haiti. É o segundo do Haiti fazendo história. Joseph é fera, tá com a galera, bota a bola na rede. Haiti 2, Nova Zelândia 0. E pintaram o cruzamento. Tem o Pierrot pedindo na área, ele é grandalhão, pedalou, puxou, bateu pro gol, mergulhou o goleiro, largou, vem na sobra, o chute do Simon, cara. Qualidade melhor no jogo. Jogada pela canhota, cruzamento, pelo alto, passou pelo Chris Wood, na sobra, chute forte. Se tudo der certo, ele que nasceu na Inglaterra, mas é naturalizado, é o Bell, que é apontado aí. Isso, Brasil, tocou na frente, a jogada é boa. Dentro da área, buscou o cruzamento, para trás, ajeitou o Justin. Pelo lado direito, a chegada é perigosa. Sempre buscando Chris Wood no ataque. Limpou, bateu pro gol. Jogada é pela direita, vai embora. Disparou Etienne Júnior. Cruzamento. Pegou de cabeça lá dentro. Gol! Do Haiti! Numa jogada incrível. O Haiti perdeu a humildade. Tá de brincadeira! Começou pela canhota, foi levando pela direita e o cruzamento de boa na boa. Ele é grandalhão, tem 1,94 m. Tá ali pra isso! Sobe testa pro fundo do gol! Dando minutagem pra todo mundo. A Nova Zelândia chegando. Puxou pra canhota, vem chute, vem Haiti de novo, pedalou, abriu, travou, vem golaço, segurou, tocou no meio, passe emendou. Carimba na defesa, vai pra fora, é escanteio. Não vai dar trabalho ao Brasil, agora é um time, olha lá. Ó, pra Nova Zelândia tá dando, passou quase por todo mundo, chute pro gol, lá dentro! Gol! Do Haiti, lacrou! E é o chute que bate aonde? Na veia! É na veia! E o goleiro se esticou todinho, não deu, não chegou em bola! É o quarto gol do Haiti! Faz 4-0, Lacroix é fera, tá com a galera, um bonito gol! Mais um bonito gol no jogo! 1, 2, 3, 4 para o Haiti. 0 para Nova Zelândia. O Haiti tá chegando grandão na Copa Grafite. Golaço ainda não. Sapatada. O Haiti ao replay. Quem sabe contra Marrocos. Olha a bola levantada na área de cabeça. Vai embora pela linha de fundo. Então eu acho que vai ser um jogo.